Fala galera, tudo bem? Eu sou o Renan. Nesse vídeo aqui eu vou relatar um pouco da minha experiência aí de um ano usando a Red Silver. Vou estar aqui mostrando para vocês ela, ó. Um ano usando a Red Silver. Vou falar um pouco mais da minha experiência. Eu peço que vocês fiquem até o final desse vídeo, porque eu tenho umas informações muito importantes para vocês a respeito dela. Caso você queira mais informações, depoimentos ou queira comprar ela, eu vou estar deixando o site oficial aqui na descrição do vídeo. No primeiro link para mais informações. Enfim, galera, eu estou usando a Red Silver faz mais ou menos um ano e pouco, um ano e 2 meses, acredito, por aí, né? Estou muito contente com ela. Assim, a minha alimentação mudou bastante, consigo me alimentar melhor graças a ela. Até perdi peso por causa dela, porque comecei a fazer os alimentos sem óleo, né? Porque o óleo, querendo ou não, é um veneno, é algo ruim que faz mal, né, ao nosso organismo. Então, com essa comida mais saudavelmente, bife, ovo, qualquer coisa que pode fazer aqui, né? Dependendo do seu gosto, né? A antiaderência dela faz com que ela não grude, né? Os alimentos aqui, que é um fator muito bom, né? Resistente, o cabo também não conduz calor, né? Então, pode deixar ela no fogo à vontade que não vai esquentar aqui o cabo, né? Enfim, aqui ó, vocês podem ver, eu tenho cuidado muito bem dela. Até hoje nada de defeitos aqui, como posso dizer, nenhum efeito aí diferente nela que tenha causado. Então, assim, nenhum defeito nela, nenhum uma rasura, alguns riscos que é normal, né? Vocês podem ver. Enfim, ela funciona muito bem aí, se você quer se alimentar mais saudavelmente, se alimentar sem aqueles gases tóxicos que as frigideiras comuns lançam, como as de teflon, de alumínio, né? Essa não larga nenhum gás tóxico, nada, então pode ficar tranquilo em questão da sua saúde, por isso que ela é muito boa para você se alimentar melhor e tudo mais. Estou gostando bastante, estou até pensando em comprar o kit com as panelas e tudo mais, que é o kit completo, muito mais vantajoso. Tinha comprado somente a frigideira, estou pensando até em comprar o kit completo. Enfim, pode dizer assim que está muito bom, estou gostando bastante da Red Silver. Valeu muito a pena o investimento, tanto para a saúde, custo-benefício, né? Então, tá aí o meu vídeo aí, a minha recomendação, o meu review aí simples, espero ter ajudado vocês, ó. Vocês podem ver que ela é muito bonita também, super resistente devido aos materiais que ela é composta, né? Então, vai durar muito tempo aí para você aí que quer se alimentar mais saudavelmente, ou você que mora sozinho, quer ter uma frigideira boa que pode fazer bastante tipo de alimentos, né? Enfim, esse foi o vídeo. Vou estar deixando aqui no primeiro link da descrição do vídeo o site oficial da Red Silver, caso você queira mais informações, detalhes sobre ela, e caso você queira comprar ela também com um preço bem acessível, ok? Lá vai ter vários kits, todos os kits completos, é só você escolher, tá? Forte abraço e até mais.